Oiê! Olha, tia Cláudia, aqui mais uma vez para desenvolver uma atividade online com você. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que vai ficar comigo agora e juntos vamos fazer a nossa atividade. Mas antes de ir para a nossa atividade, eu preciso te fazer uma pergunta, crianças. As atividades da aula anterior, vocês conseguiram fazer? Vocês conseguiram trabalhar o nome? Deixou a atividade colorida e bem bonita? Que joia! Então agora nós vamos para os nossos combinados. E faz parte do nosso combinado a minha pergunta de agora. Você já deu um sorriso lindo aí na sua casa hoje? Já agradeceu ao adulto que cuida de você? A quem cuida de você com todo carinho? Aquela pessoa que te ajuda na atividade online? Isso faz parte dos nossos combinados. Então, agora, se você já fez isso, é hora de olhar para sua mãozinha, ver se ela tá limpinha pra gente colocar o nosso dia, a nossa atividade a todo vapor. Vamos lá? Os seus materiais estão pertinhos de você, ao alcance das suas mãozinhas? Então, agora, nós vamos para o calendário, tá bom? Lembra, vocês já fizeram um calendário na aula anterior e nós vamos ver um pouquinho de calendário todos os dias, em todas as nossas aulas. Esse é o calendário do mês de... Esse é o calendário do mês de março. Março. E o ano que nós estamos é 2021. Agora, a tia Cláudia vai perguntar para você: qual é o primeiro dia do mês de março? Vamos procurar? Será esse aqui? O primeiro? Não. Será esse aqui? O primeiro dia do mês de março é o dia 1. Uma tampinha representa uma unidade. O dia 1 caiu na segunda-feira. Vocês lembram que a tia Claudinha cantou na aula passada uma música dos dias da semana? Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado e domingo. Vamos comigo? Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado e domingo. Esses são os dias da semana. E que dia é hoje? Qual é o dia que você está fazendo a sua atividade? Essa é uma pesquisa importante que você deve fazer no seu calendário. Vamos lá? Pergunta aí para o adulto que está pertinho de você: que dia é hoje? Vamos procurar juntos no calendário. Vamos procurar juntos como? Contando. Dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E assim até chegar no dia de hoje, o dia que você está fazendo a sua atividade. Mas eu tenho outra pergunta para te fazer. Qual é, ó, dia 1 é o primeiro. Qual é o último dia do mês de março? Vamos procurar? Procura aí, pode ser nesse calendário e coloca o seu dedinho aí na tela. O último dia do mês de março. Muito bem. O último dia do mês de março é dia 31. O mês de março tem 31 dias e nós poderíamos contar com as nossas tampinhas não só o dia de hoje, como também os 31 dias do mês de março. Vamos lá? Eu tenho uma pergunta super difícil para fazer para vocês agora. Eu já sei que março tem 31 dias, mas mês de março, quantos meses tem o ano? E agora?
Quantos meses tem um ano? Vamos lá? Eu vou te ensinar de um jeito bem fácil. Eu tenho certeza que rapidinho você vai aprender, ó. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro outra vez. Janeiro outra vez. Uau! Então eu já sei que o meu ano tem 12 meses. Olha que bacana! E agora você já tem até uma música para você cantar e aprender os meses do ano. Você vai treinar aí, tá combinado? Então nós sabemos que o mês de março é o mês que representa o número 3 no nosso calendário. Olha só! Janeiro, fevereiro, março. Com as crianças, quando a gente está na sala, a tia Claudinha combina assim, ó. Quando chegar o mês que nós estamos, vamos bater palma. E assim você pode fazer aí de casa também, ó. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Janeiro outra vez, janeiro outra vez. Muito bem. Vamos lá agora para a nossa hora da atividade. Vamos para a atividade do dia, pessoal? Vocês estão preparados? Vamos lá? Vamos ver o que a atividade está pedindo. A nossa primeira atividade está dizendo: meu nome é. O meu nome é Cláudia. E o seu nome, qual é? Você vai escrever seu nome com a ajuda do seu crachá dentro dessa plaquinha, letra por letra, bem devagar. Você vai escrever com um lápis preto e usar sua borracha caso você precise apagar. Crianças, é muito importante que você faça um grande esforço para fazer sozinha, tá bom? Claro que pode ter um adulto juntinho de você, pertinho, mas essa é uma missão super poderosa para você fazer, tá bom? Então você vai pegar o seu crachá e vai fazer dentro desse retângulo a primeira letrinha do seu nome. O nome vai ficar todo fatiadinho. Quer ver como vai ficar? Olha só. Qual é a primeira letrinha do meu nome? É o C, não é? Aí eu vou colocar, eu vou olhar a primeira letrinha do seu nome aí e vou colocar aqui. Qual é a segunda letrinha? É o L. Eu vou procurar o L e vou colocar no lugar dele. Mas vamos lá. Depois que você escreveu o seu nome aqui no retângulo, você vai colorir o seu desenho das cores que você gosta, como você gosta, e vai deixar ele muito bonito. No momento da pintura, é muito legal que você tente pintar sempre dentro da figura, tá bom? Para o desenho não ficar todo borrado, tá combinado? Mas espera lá, essa atividade tem mais uma comanda. Além de escrever seu nome, de colorir esse desenho lindo, aqui embaixo tem alguns quadradinhos. Vamos ver o que está dizendo esse primeiro quadradinho? O primeiro quadradinho está pedindo para você colocar a letra inicial do seu nome. Então, qual é a letra inicial do meu nome? Eu vou colocar aqui, ó. Essa é a letra inicial do meu nome. Você vai colocar a letra inicial do seu nome, tá combinado? Nesse segundo, tá pedindo a última letra, a letra final. Qual é a letra final? A inicial é o C. Qual é a letra final, fim do meu nome? É a letra A. Então, eu vou pegar a letra A e vou fazer aqui. Você vai fazer com o seu lápis de escrever, tá bom? Só que se eu fizer com o meu lápis de escrever, você não vai enxergar daí. Por isso que a tia Claudinha tá fazendo assim, com as letras móveis, tá ok?
Mas tem mais um quadradinho. E o que que é que ele tá pedindo? Ele tá pedindo o número de letras. Aí vocês vão contar quantas letrinhas tem o seu nome. Peraí, vou te ajudar. Vamos lá. Usar palitos de sorvete. Que cor é essa? Pois é, eu vou usar palitos de sorvete vermelho. Você me ajuda? Vamos contar quantas letrinhas tem o meu nome? Uma. Duas. Três. Quatro, cinco, seis, sete. O meu nome tem sete letras. E o seu nome? Quantas letras tem? Conta comigo. Conta o meu nome comigo novamente, já que eu não posso contar a quantidade de letrinhas que tem seu nome. Bem que eu gostaria. Vem aqui, conta comigo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete letrinhas. E o seu nome? Tem mais letras ou menos letras que o meu? Faz essa pesquisa aí. Depois conta lá para sua professora. Aliás, conta para o adulto que está perto de você. Quantas letras tem seu nome? E você deve registrar nesse último quadradinho. Ai, tia Cláudia, eu ainda não sei o traçado do número 7. 7 é o meu número, tá? Você vai fazer a sua quantidade, ó. 7. Se eu não souber traçar um número da minha quantidade de letras, não tem problema. Do jeito que eu fiz aqui, ó, contei com palitinhos, você pode registrar fazendo bolinhas, pauzinhos, tá bom? Aquilo que você conseguir sozinho, sem tá pedindo ajuda para quem tá aí do teu lado, tá certo? No final da folha, para saber de quem é essa atividade linda que vai chegar na escola junto com outras atividades, é importante você escrever seu nome com a ajuda do crachá. E também faz uma pesquisa aí, ó. Que dia é hoje? Lembra da nossa aula? Você usou o calendário? Então você vai registrar aqui, ó, o dia que é hoje, o dia e o mês. Mês de março, mês 3, tá bom? Mas o dia de hoje não trouxe somente uma atividade, trouxe duas. E aí, hein? O que será que essa atividade tá pedindo pra gente? Essa atividade tá mostrando pra você, ó, veja como a Magali montou o nome dela. A Magali montou o nome dela com letras fatiadas, igual a tia Claudinha vai fazer agora. Olha só. Opa! Olha só. Primeira letrinha do nome da Magali é o M. Primeira letrinha do nome da tia Cláudia, tá aqui, ó. A tia Cláudia vai tirar daqui e vai colar aqui. Depois do M, pra ficar má, é o A. O da tia Claudinha é a letra L. Cadê a letra L, gente? Achei a letra L. Depois da letra L, qual é a minha letra? É o A. Então, eu vou colocar o A. Depois da letra A, qual é a minha letra? É a letra U. A letra U é uma curva, né, gente? Ó, Clau. Agora, qual é a letra que vem depois? É a letra D. É o D. E depois, qual é a letra que vem depois do D? Você já sabe? É a letra I. Vamos colocar a letra I?
Depois da letra I é a última letra do meu nome. Nós já conversamos sobre ela. Qual é a última letra do meu nome? É a letra A. Foi exatamente isso que a Magali fez nessa atividade. Ela montou o nome dela. Vocês podem colorir a Magali, deixar ela bem bonita, do jeito que vocês conseguirem, deixar ela mais colorida e linda, tá bom? Agora, monte o seu nome e cole aqui embaixo, usando letras de revistas, de jornais, tá bom? Ó, igualzinho a tia Claudinha fez aqui. Você vai pegar o seu crachá e escrever seu nome aqui fatiado. Caso você não tenha revistas, jornais, tem rótulos de produtos, mas se não tiver, o adulto que está pertinho de você pode escrever seu nome na folha de sulfite com letras maiúsculas e de forma, e aí pode recortar e você montar. Igualzinho a tia Claudinha fez aqui, ó. A diferença é que você vai ter o seu nome lindo para escrever igualzinho a Magali e colocar em ordem aqui. Essa é uma atividade muito bacana, tá bom? Mas aqui nessa atividade também tá pedindo para você escrever seu nome e colocar a data nesse cantinho. Por quê? Porque quando as atividades chegarem na escola, a professora vai precisar separar e vai ter que saber qual é a sua, para não ficar misturada e para cada atividade ficar no seu devido lugar. Tá combinado assim? Vocês acharam fácil a atividade de hoje? Pois eu achei uma delícia, eu adoraria estar fazendo essa atividade aí juntinho de você. Boa sorte por aí, pessoal. Até a próxima. E aí, crianças, como foi a atividade? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito de poder auxiliar essas duas atividades com vocês, tá bom? E agora é uma hora muito especial que as crianças gostam muito e que eu também adoro. Vamos ver que hora que é agora, hã? Agora é a hora da história e para contar a história de hoje, eu vou chamar a minha amiga, a Flávia. Me ajuda a chamar a Flávia, gente? Flávia! Flávia! Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. A tia Flávia está aqui de novo para aquele nosso momento muito divertido. A hora da história. E eu espero que vocês gostem muito da historinha de hoje. Então vamos lá? Vamos começar com uma musiquinha bem divertida para alegrar os nossos corações? A musiquinha de hoje é assim, mas antes de tudo quero pedir uma coisa para vocês. Eu vou cantar daqui e vocês cantem daí, combinado? Para ajudar a tia Flávia. A musiquinha é assim, ó. Vai começar a história, começar a contação. Se prepara, minha gente, e abra o seu coração. Vai começar a história, começar a contação. Se prepara, minha gente, e abra o seu coração. Ei, muito bem, gostei de ver. Vamos lá então para a nossa historinha. A historinha de hoje é a historinha do gato xadrez. Alguém já ouviu falar nessa historinha? Vocês conhecem em casa essa historinha? Vamos ver então. A tia vai começar a historinha. Vamos contar até três? Um, dois, três. Muito bem. Era uma vez um gato xadrez. Ele caiu da janela e foi só uma vez. Era uma vez um gato azul. Ele arrumou as malas e foi embora lá pro sul. Era uma vez um gato vermelho. Ele foi pro banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo. Ele esqueceu de comer horas e ficou muito magrelo. Era uma vez um gato verde. Ele era muito preguiçoso e foi dormir lá na rede. Era uma vez
Um gato colorido. Ele tinha muitos amigos e era muito divertido. Era uma vez um gato laranja. Ah, ele ficou doente, coitadinho, e só comia canja. Era uma vez um gato cor-de-rosa. Ele comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato marrom. Ele olhou para a gata e fez ron, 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 ron. Era uma vez um gato preto. Ele foi num churrasco e lambeu o espeto. Era uma vez um gato branco. Ele era tão sapeca que ele pulou do barranco. E era uma vez um gato xadrez. Quem gostou da história, conte outra vez. Agora é a vez de vocês, hein, então. Quero ver você contando pro papai, pra mamãe, pro irmãozinho, pra vovó, pra titia. Quero ver quem é que vai dar conta de contar direitinho. E depois vocês me contem, combinado? Então, um super beijo pra vocês. E foi muito bom fazer parte desse momento juntinho com vocês, essa hora da historinha. Tchau, tchau, meus amores. Até a próxima. Vocês gostaram? Eu espero que sim, pois a nossa aula, Purli Pimpim, a nossa aula chegou ao fim. Até a próxima, crianças!